Cunha Silva, nasci dia 17 de setembro de 1940 em Palmeira dos Índios. Eu saí lá com 4 anos só. Ele morava lá na cidade, aí veio morar no sítio novo, trabalhar de roça. Agricultor, foi lá, comprou um sítiozinho lá em sítio novo, município de Feira Grande, que nesse tempo era Mucambo, né? Aí, quando foi, comprou um terreninho lá, a gente ficou plantando algo assim e tal, virando. Quando foi em 53, aí ele vendeu o sítio assim, comprou uma meia aguinha aqui, e mudou para cá. A lembrança mais antiga que eu tenho é quando a gente mudou para lá, para o município de Feira Grande, para o sítio novo. E a gente ficou numa casinha lá. Aí meu pai alugou a casinha, depois comprou, aí começou a plantar roça. Eu trabalhando na roça já com 7 anos de idade. E comecei a estudar no Massapê. Não tinha energia, não tinha nada naquele tempo. Era só taipa e cheio de mangueira, essas coisas. E a gente plantava feijão, milho e amendoim. José Corrêa Silva, minha mãe Maria Francisca Silva. Minha mãe veio nos anos 30, ela veio de Iapi, porque estava seca, né? Aí veio embora para aqui, para Alagoas. Quando chegou em Anadias, lá começou a trabalhar nas usinas e conheceu meu pai, lá casaram. Aí, depois de casado, foi para Palmeiras. E tiveram 12 filhos. Aí morreu 4, ficou 8. O meu nome, Pedro, tem Zefinha, Rosiel, Rosiel, Margarida, como é, meu Deus, Zezinha, Antonina, Maria José, Luzinete e Antônio. Eu não tinha irmão, só tinha um irmão só. E esse, que era o que a gente tinha uma aproximação, morreu com 17 anos. Tinha palmatória, Massapê, rego na cabeça, palmatória. Eu estudando Massapê numa escola pública. Era uma professora, minha professora. De dia estudava lá e de noite estudava numa escola particular lá vizinho, na minha casa. Devia levar para a matória, porque respostas que eu não soube dar direito, aí levava para a matória. E a dia também, que a gente ficava discutindo 20 vezes 17. Aí eu perguntava a mim se eu respondesse e o outro não respondesse, eu dava dele. Tinha milho no joelho, só que eu nunca fui para esse castigo, não. Que aí é porque fazia coisa errada lá dentro e a professora botava ele no castigo. Naquela época, o que era errado era você discutir lá dentro com o outro. O professor mandava fazer uma coisa e você não fazer, entendeu? A professora, o professor dava castigo naquela pessoa, que era para não fazer mais aquilo. Eu queria estudar para ser advogado, mas não. Meu pai era pobre, não podia pagar os estudos. Eu estudei quando eu fiz o primário, saí. Quando eu vim para aqui, para Piraca, aí eu passei um tempo estudando no fundo da igreja ali, tem uma escolinha, no fundo da igreja velha. Eu fiquei um tempo, depois comecei a trabalhar de servente pedreiro, aí pronto. Já eu andava aqui, eu fazia feira aqui, meu pai fazia feira aqui. Era a primeira vez que eu vim, tinha 8 anos. Vinha de jumento próprio. Era dois, era cada um, meu pai num e eu no outro. Meu irmão era pequeno, ele não ficava, ele não vinha. Então nós fazíamos os caçoal. Botava a cangaia, botava os caçoal de lado, um lado do outro, para trazer. A gente vendia aqui banana, besteira, banana, mais banana. Aí chegava aqui, quando tinha safra, aí trazia feijão, algodão, aí trazia para aqui, para a feira,
para vender aqui em Arapiraca. Aí vinha de manhã, fazia feirinha, de tarde voltava para casa. Eu vendia aqui andando, rodando na feira. Na feira não, no, nas casas. Já saía gritando. E as bananas eu entregava em vendas. Eu me lembro em Lagoa da Canoa, que eu vendia lá também. Era o Zé Ricardo, lá aparece o nome da vendinha. E aqui era Arapiraca, eu não lembro quem que era que me comprava as bananas. Eu vendia um, eu vendia outro. Não tinha uma loja certa para vender. Só tinha uma leva só de Lagoa da Canoa, que eu vendia lá também. Eu saí de lá, de Sítio Novo, 6 horas da manhã. Chegava aqui umas 8 horas, ou 7 e pouco, 8 horas, entendeu? Porque quando eu terminava de vender as coisinhas, a gente vinha para a feira, fazia a feirinha e voltava, chegava em casa de noite já. Era mais, a gente comprava mais charque, bacalhau. Naquele tempo bacalhau era baratinho, bom, que hoje não presta. Entendeu? Era bacalhau daquele tempo, rapaz, você pegava ele abria por ele mesmo. Aquelas partes amarelinhas, você cru, você comia, era gostoso. Você bolinho, você pegava assim, abria, aí comia cru. E o charque, você já viu, né? Era assado. É, não tinha geladeira, não tinha nada. Nesse tempo só tinha mesmo candeeiro em casa. Você comprava o gás, comprava um candeeiro, fazia o pavio, enchia o candeeiro de gás e tocava fogo no pavio em cima para ele se alumiar de noite. O gás não tinha, o fogo era lenha. Lenha mesmo, não era nem carvão, era lenha mesmo. Aí tinha pro mato caçar lenha, dia de domingo, e juntava um monte de lenha na semana cozinhar no fogão. Naquele tempo, a gente, que tivesse seca lá, eu trazia. Era só a minha mãe. Era ela que cozinhava, costurava, não era aqui na mão. Não tinha a máquina naquele tempo, nem pé não tinha, era na mão mesmo. Só tecido, não tinha roupa feita. Era só tecido. Primeiro sapato eu comprei, eu tinha 10 anos já. Comprei um sapatinho aqui na feira, que não tinha sapataria. Comprei um sapatinho. Precisava, quando eu fui para a escola umas 3 vezes, ele descolou. O trabalho da porra para consertar. Não tinha cola, não tinha nada, era prego mesmo. Foi a primeira vez que o sapato que eu comprei. Era normal, era comum, não tinha tênis, não tinha essas coisas, não tinha nada. Era só sapato mesmo, como sapatinho comum da feira. Sandália não tinha havaiana. Sandália era sandália de couro. Havaiana não existia. Na roça era mais descalço. Trabalhava na roça. Com 8 anos eu comecei a trabalhar na roça, limpando. Plantando, limpando. Entendeu? Põe de algodão. Fazendo tudo na roça. Com 8 anos comecei. A gente sente, né? Separação, a gente sente, mas fazer o quê? Aí eu fiquei aqui. Minha mãe separou, veio para aqui, para Arapiraca. Depois meu pai vendeu o terreno lá e ajuntou-se com ela de novo. Aí comprou uma meia aguinha aqui, chamava Subaco da Alveia, ali embaixo. Aí comprou a meia aguinha, aí minha mãe morava numa casinha alugada lá no alto do Cruzeiro da. Pra cima daquela igreja, tem uma igrejinha, lá no Norte Cruzeiro. A gente morava numa casinha ali, meu pai veio, aí ela veio embora, aí ela veio morar com ele na meia água aqui, na rua, no Subaco da Alveia. Por que esse nome, sabe? Não sei, hoje é Rua São Roque. Só tinha dois vizinhos quando eu cheguei lá. Era eu e mais dois vizinhos. Tinha a Dona Santa, o nome da mulher era Dona Santa. E o rapaz chamado, que eu esqueci o nome dele agora, era só nós três na rua. Entendeu? E na rua. Nessa rua. Subindo com o meu Marechal, só tinha uma bodega. Tinha o João Peixinho, chamado João Peixinho, tinha uma bodeguinha lá, entendeu? Aí a gente comprava pão, quando não passava o padeiro na frente vendendo no balaio. Naquele tempo, eu botava um balaio na cabeça com a rodia para vender, me oferecendo as portas. Aí no dia que ele não passava, a gente comprava pão lá no João Peixinho, numa bodeguinha que ele tinha lá. Vinha num saco de papel.
É, nem manteiga não tinha naquele tempo. Era pouco café mesmo. Era luxo, era. Todo mundo não podia comprar pão para comer no cara a cara. Cheguei aqui, mas meu pai, eu com 13 anos, meu pai começou, comprava bode lá no sítio. Aí trazia para cá para matar, entendeu? E eu fiquei ajudando ele. Quando meu pai adoeceu, ele adoeceu, pegou um negócio na perna, aí ficou deixando de matar bode, compraram muito bode, aí ele fiado, não pagaram. Aí eu fui trabalhar de servente pedreiro. Trabalhar cavando cacimba, batendo tijolo, que era a avaria ali onde é a Praça Sé Cicunha hoje. Tinha uma lagoa com olaria, entendeu? E depois eu comecei, em 56, eu comecei a trabalhar de pedreiro, chamava de meia culé na época. Eu me ofereci naquele tempo, foi para trabalhar no hospital, duas meias no hospital, eu fui trabalhar lá. Regional. Não tinha nada, só tinha, aí chegou, só tinha barro, terra. Aí fizeram quatro meias pegadas uma na outra, entendeu? Começou lá, construir. Eu tinha 14 anos. Meia colher. Nesse tempo não era meia colher. Eu era servente mesmo. Carregando lata de cal nas costas, cortava as costas todinhas, os pés, estourava tudo. O cal cortava mesmo a gente, né? Não era hospital. Começou a fazer o nome hospital, mas que só tinha quatro meia. Fizeram essas quatro meia, aí foi um médico para lá. Atender uma vez por semana, parece, só naquele tempo. Que eu não lembro quem é um médico. Trabalhei na casa do Chico Pereira, foi prefeito daqui, foi que calçou a rua dele. Nesse tempo ele morava no comércio, a gente fez a casa dele. Aí ele tinha uma loja de tecido, entendeu? Aí, quando ele foi prefeito, ele que não tinha praça, não tinha nada, tinha só a rua passando. E em cima, na parte de cima, só tinha a casa na parte de cima. Aí a primeira casa lá de baixo foi ele que fez, construiu, que eu trabalhei de servente. Depois chegou João Vigário em frente à igreja velha, João com uma bodega, ela chamada de bodega, e Alonso de Abreu lá em cima. E aí no comércio só tinha uma meia dúzia de casa, a igreja, entendeu? O Francisco Pereira, Luiz Pereira Lima, tinha uma loja embaixo, Luiz Pereira tinha uma lojinha de tecido também, entendeu? Depois chegou Luiz Santo, Francisco Pereira, Chico Pereira. Depois, aí foi começando a crescer. E em frente à igreja fizeram um negócio chamado, pera, meu Deus, o nome, era um coreto. O pessoal dançava pastoril ali, naquele coreto, entendeu? Na frente da igreja. Para política, para reisado também. Reisado era embaixo, da igreja velha. Lá atrás da escola, por trás da igreja só tinha uma casa, que era um bar, lá onde a praça da. Por trás não tem aquela rua atrás da igreja, lá na frente, lá direito daqui para lá, na esquina tinha um bar, entendeu? Era do Tico, bar do Tico, ainda trabalhava ali, limpando o chão lá, ele. Assim, quando eu comecei a trabalhar, aí eu já, o dinheiro que eu ganhava, eu comprava de coisa para comer em casa, não tinha. Comida quase não tinha naquele tempo. E uma roupinha no final do ano, uma roupa só, para passar o ano. Quando servente, aí você começa. Eu comecei a puxar o saco do pedreiro lá e ele foi me ensinando a sentar um tijolinho e tal. Quando eu já sabia sentar mais ou menos, aí ele tirou eu de servente, já mudou para sentar tijolo, mas ele. Aí dava um nome meia colher, entendeu? Aí quando a gente passei um ano e pouco trabalhando com ele, ele já foi pedreiro. Trabalhei no Trianon, servente, já pedreiro já lá. No Sino Triunfo, aliás. Trianon, não, no Sino Triunfo eu trabalhei ali de pedreiro. Foi. Sabe o que eu não lembro? Quantos O anos ano. você tinha, mais ou menos? Foi em 50. Não sei se foi 58. Foi mais ou menos por aí que eu construí o triunfo, né? Gordinho lá, eu não me esqueci o nome dele.
Trianon frequentei muito, depois o Triunfo frequentei também um bocado. Entendeu? Só não frequentei o Poeirinha, que tinha o Poeirinha. Quando eu cheguei aqui, não, só tinha o Poeirinha. Não tinha outro cinema, era o Poeirinha. Lá não. Esse eu nunca fui. Eu gostava mais de filme cowboy. Aí que ela tinha uma série também, uma série muito boa, que todo dia de quarta-feira tinha um filme de série. Aí passava, que nem fosse uma novela. Toda quarta tinha uma parte, sabe? Até quando terminava. Era o Bochecha da Cidade. O Trianon tinha três sessões, matinal, matinê e soirê de noite. Era, trabalhando de pedreiro, eu já estava ganhando um negocinho a mais. Aí eu ia para o cinema dia de domingo de noite. Só mato, sítio mesmo. Ali aqui na Praça da Prefeitura, só tinha, era, os Correios, a Prefeitura, uma casinha que era a Prefeitura, os Correios lá embaixo, um alfaiate ali na esquina, lá de cá, que, e na frente era só mato, não tinha praça, não tinha nada, nenhuma praça. Onde é praça hoje era tudo mato. Ali na Praça Prefeitura ali era tudo cheio de mangueira, era carrapateira, melão. Então tinha a prefeitura, o correio e um alfaiate do outro lado. Era Jurandir. Já estava começando a rodar o fumo. Aí quando começou a rodar o fumo, eu trabalhava. Eu trabalhando de pedreiro, mas no inverno não tinha obra. Aí eu ia trabalhar na roça, cavando canteiro. Como terminava, terminava a cavação de canteiro, eu ia quebrar fumo, entendeu? Chachar fumo, quebrar, até quando terminava. Quando terminava, aí entrava o verão, aí começava a aparecer um serviçozinho para ele trabalhar. Era do aqui no Bairro Brasília era só curra de fumo. Era mais no Bairro Brasília. Depois veio o Cladenu aqui, aqui no Bairro São Luís, entendeu? Plantava muito fumo ali também. Começou, mas onde começou a plantar mesmo foi Bairro São Luís e Bairro Brasília. Começou a plantar fumo. Eu não lembro o nome deles. Naquele tempo, o fumo, tinha uns baianos aqui, e quando começou a crescer o fumo, vinham uns baianos comprar fumo aqui para levar para a Bahia. Aí começaram a plantar no sítio, né? Os Alexandre mesmo, ele carregava na carroça de burro do sítio para vender o baiano a folha de fumo, entendeu? E o fumo mesmo, eles enrolavam para vender os baianos também, no final do ano. Não dava para nada, naquele tempo dele que a gente ganhava, não dava para nada, não dava nem para comer direito. Eu, teve uma época, que quando a minha mãe foi embora, meu pai morreu, eu fiquei ali na rua, quando não tinha trabalho, às vezes eu trabalhava na semana, só recebia na segunda-feira. Aí quando era no domingo eu estava sem nenhum conto no bolso. Aí tinha uma vizinha lá que fazia bolo azedo. Aí eu ia comer 3 horas da tarde um pedaço de bolo, fiado para pagar na segunda-feira. Não, meu pai me pegou um câncer da perna. Aí não tinha médico naquele tempo, quase. Aí quando foi para operar, disse que não dava mais para operar, o médico disse. Ele morreu. Ele morreu em 79, em 59. Eu tinha 19 anos. Nesse tempo eu estava trabalhando de pedreiro já. Quando ele morreu, até eu não estava nem aqui, estava em batalha. A irmã minha que morava com ele. Aí ela morreu para mim, aí eu vim de lá, para o enterro dele. Aí se comunicava muito bem. Deixou só a educação. Educação para eu ser bem obediente com as coisas que fazia. Entendeu? Dá aqueles conselhos que ele dava. Aí meu filho. O homem tem que ser homem, tem que ser sincero, tem que não fazer nada errado da vida, entendeu?
e muita fé em Deus que você cresce. Pio XII. Que nesse tempo Pio XII já era lá. Que quando eu cheguei aqui, o Pio XII não era Pio XII, era aqui em frente ao Alonso de Abreu, o cemitério. Não tinha nem. Era só o cemitério, não tinha muro. Era o cemitério na frente, só mato, entendeu? E depois lá Alonso de Abreu fez uma casa ali, em frente ao cemitério, aí botou uma bodega, aí pronto, começou a crescer ali. A bodeguinha foi crescendo, e quando foi com o tempo, ele já estava com um armazém de grosso e varejo. Quando eles começaram a construir a igreja, acabou o cemitério, levaram para lá para cima, ficou a praça lá, ficou só mato ali na frente, onde eles fizeram, depois fizeram construir a igreja. Por um bocado de tempo. Foi, fizeram, caiu, aí levantaram de novo. Eu deixei de ser pedreiro em 64, 65. Aí eu trabalhava de pedreiro na semana. No dia de domingo e feriado, eu juntava uma turminha de amigos para cortar o cabelo na minha casa de graça. Tempo para eu aprender, né? Não, eu sentia inveja dos caras cortando cabelo. Tinha uns três barbeiros aí. Era o seu Antônio, Titino. Tinha uns três barbeiros só. Aí eu vi os caras trabalhar e eu vou aprender essa profissão. aprendi em casa, fazendo de graça do povo. E quando eu comecei a trabalhar mais ou menos, aí o pessoal já começava a pagar um troquinho. Deu certo. Era uma tesoura, uma navalha que afiava na sola, entendeu? E um pincel e uma baciazinha e um pano para cortar. Afiava. Não tinha barbeiro quase, entendeu? Cortei um bocado. Que a navalha, você tinha que afiar ela para cortar a barba. Aí, barba dura da porra. Cortei uns dois ou três, mas depois já pega prato, não corta mais ninguém. De graça. Depois, quando você entrava lá em salão, aqui era a Piraca, que chegou para os primeiros freguês meus, foi Alonso de Abreu, João Vigário. Essa turma antiga. E Alexandre já começou em 69. Era tirar tudo. Tinha bigode. Ele, quer dizer, já tinha bigode, mas eles não usavam. Era, tirava tudo. Três vezes por semana. Doutor Moacir mesmo, também, tirou muita barba e botou do Moacir, ia tirar todo dia. 6 horas da manhã eu tinha que estar lá. Foi aí eu comprei um salãozinho. Eu comecei a trabalhar no comércio, no salão dos outros, alugado. Aí, não era alugado, eu trabalhava dando centavos para o dono. Era o seu Manuel. Depois, comprei em 50, em 69, aí eu comprei um salãozinho. Salão não, comprei era 3, 4 taburetes, uma cadeirinha, e aluguei o salão e botei lá. Uma cadeirinha, Rua 15. Era do pai do Simeão, do Finado Simeão, que ele era dentista, fazia chapa. Já comecei, naquele tempo não tinha barbeiro quase, e eu já levei os meus clientes que eu tinha lá no comércio, que era o Vigário. Essa turminha vinha, entendeu? Era só tesoura, chamava de comercial. Comercial e tinha um que pelava, que era alemão, chamava corte de cabelo alemão. Você tinha uma máquina de mão aqui, ó. Era na mão a que funcionava a máquina para cortar. Aí você cortava com aquela máquina de mão, você cortava o alemão que era pelado até em cima, que nem estou fazendo hoje. Pelado até em cima só aquela rebaixava um pouco e era nem policial, só tinha esse destino. A boca não tinha cabelo, ninguém lavava cabelo, porque não tinha água. Barba, você tinha que pegar uma bacia e botar lá num canto para lavar a bacia da barba, entendeu? E a espuma, tinha uma espuma, tinha um negócio lá que comprava, de hoje tem, um creme de barba. Era bozono mesmo, era. Aí eu comprava o bozano para fazer a espuma, a
Porque até mulher não cortava cabelo. Depois, quando começou a cortar cabelo, foi com outra mulher. Se o cara cortasse, era viado. E a mulher não queria cortar cabelo com homem. Era com corte. Não, cortava se fosse com mulher. Entendeu? Não cortava cabelo com homem. Aí, eu trabalhei até os anos 80 só de barbeiro. Quando foi em 70... Não, até 78. 77. 77 eu fui para Paulo Afonso, comprei um salão, troquei um salão daqui, no salão daqui meu, numa barbearia, num salão unissex lá. Passei 2 anos e meio lá, no salão unissex. Com 2 anos e meio, aí o movimento lá começou a cair, aí eu vim para aqui, para Arapiraca, fiz uma pesquisa, não tinha salão unissex, entendeu? Aí eu vendi lá e botei o salão unissex aqui. E 80, salão em Recife. Porque eu tinha um salão lá de Paulo Afonso, era salão em Recife. Quando eu vendi lá, aí eu botei salão de Ciclos e Sexo aqui. Porque o dono era do Recife. Gostei. Aí eu botei aqui, salão em Recife de Sexo. E quando eu cheguei, comecei a trabalhar, o pessoal falava, a barbearia que tinha, nesse tempo, tinha pouca, mas tinha. Aí dizia, quem é aqui, qual é a mulher que vai cortar cabelo junto com o homem? Ninguém quer, ninguém vai não. Quando foi com 6 meses, já eu não venci o jeito de mulher. Era 90% mulher. No salão desse tempo só tinha o Finado Miro, uma mulher aqui na rua de Luiz Correia, o Zezinho na Praça Mauá. O Tintin não tinha, mas lá era só a barbearia. Era salão mesmo. E salão unissex só tinha, não só tinha eu mesmo. Depois, o pessoal começou a misturar, hoje é só da unissex, não sei vai. Eu fui em São Paulo em 80, em janeiro de 80. Eu já era cabeleireiro unissex, mas eu não trabalhava com a escova era muito pequena, não tinha aquela escova grande, cabelo. Aí eu fui para São Paulo, fiz um curso lá, entendeu? E voltei. Quando comecei a trabalhar aqui, já tinha feito o curso em São Paulo. Aí quando eu cheguei aqui, já fui brigar com o Zezinho, nós dois. Primeiro foi lá na vizinha Cacioa do Nossa Senhora de Fátima, um salãozinho estreitinho, que eu aluguei lá, falei lá com a dona, pode reformar, ela disse, pode. Aí botei que não tinha, só tinha ar-condicionado no salão do Zezinho. Aí eu botei, reformei, era um salão estreitinho, mandei botar piso, forro, tudo, botei ar-condicionado. Com 5 anos que eu estava lá, tinha o filho do Zé Marco, tinha aquele prédio, era um prédio vizinho, aí ele tinha uma farmácia, aí fechou a farmácia e eu aluguei o prédio, porque foi o salão bem grandão, que ficou com sauna, com lanchonete, entendeu? O salão Recife tinha naquela época. Aí passei 10 anos lá. Com 10 anos aí eu comprei uma casinha velha aqui, em frente à igreja, e construí o salão e mudei para aí. De lá, mudei para aqui. 12 anos aqui já, aqui nesse salão, que eu trabalhei 20 anos em frente às igrejas ali. 43. Eu, de cabeleireiro, de barbeiro, eu trabalhei, estou com 50 e... De barbeiro e cabeleireiro, estou com 57 anos, parece. Para trabalhar comigo, né? O cara já chega destreinado, aí eu chamo ele lá dentro, tá, eu converso, ah, tem que ser assim, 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 assim. Mas para ensinar mesmo, eu nunca botei escola. Em 71, eu teve aquela seca de 70, né? Aí eu tinha o salão de Rua 15, aí estava eu e outro trabalhando lá. Aí eu deixei o menino tomando conta lá do salão e fui para São Paulo, passei lá 3 meses fazer uma reciclagem de barbeiro mesmo. E quando eu vim, trouxe um secador, que na Arapiraca não tinha, ninguém conhecia. Aí eu cresci mais em cima disso aí. O secador que eu trouxe lá, fiz um check-up lá nos cortes, entendeu? Achei que um modelo novo de corte, um secador para secar com o cabelo, que ninguém tinha, entendeu? Aí o salão, na Rua 15. Aí, na Rua 15, eu botei. Eu aluguei outro salão, vim de lá para o barbeirinho que trabalhava comigo e botei um vizinho ao Tintino na rua Expedicionado Brasileiro aqui. Não, Expedicionado não, na
Domingos Corrêa, em frente à padaria Rio Branco, naquela rua. Que tinha o Dintino e eu botei um vizinho lá. Aí fiquei trabalhando, foi quando eu troquei no de Paulo Afonso, na época. Eu uma freguesia muito boa aí e tal, coisa, aí o cara veio de Paulo Afonso. Aí de lá não podia ficar lá, que tinha brigado lá, estava correndo. Tinha me vestido lá com as mulheres dos homens, pessoal lá casada. Aí ele fez um negócio, voltei naquele tempo, 10 milhões, que era milhão, né? Voltei 10 milhões no salão daquele ou de lá. E quando eu vendi lá, vendi por 200. Em 80, foi quando eu botei o salão aqui. Sim, Ave Maria. As pessoas do sítio eram tudo cheio de piolho. E os meninos, então, lavavam, era. Tinha vez que cortava, ficava cheio de cabelo, o pano. Aí pegava o pano, batia e tal, tirava os cabos. Eu comecei em 40 e... Aquela ali, eu vinha 44 ali. Aí depois de 50 anos foi que eu fiquei careca mesmo. Ali estava só começando. Nunca me chamaram de careca. Não, o careca foi... O careca é esse que trabalha comigo hoje aqui. Entendeu? Chamando de careca. Você conhece ele? O Altão? Chamando de careca. Aí o careca veio de meu conselho, que já era careca. Aí não sabia cortar cabelo de mulher. Aí eu ensinei ele a cortar, que quando ele cortou, começou a cortar, ele já começou a mentir por aí, dizendo que o barbeiro, o cabeleireiro era ele. Tinha vindo do Egito, era o cara. Aí começaram a chamar ele de careca. Ele aprendeu a trabalhar, senão trabalha bem, entendeu? Aí botaram o nome dele de careca. Mas eu aprendi toda a vida. Eu casei em 62, eu casei. Em 64, nasceu o primeiro filho. Nasceu dois, morreram. Depois eu separei da mulher. Aí casei de novo, que eu casei só na igreja. Aí casei no civil com outra. Aí não deu certo. Aí tive um filho com ela, que a primeira morreu, os filhos. A segunda tive uma filha que mora em São Paulo hoje. É, a Kátia tem 55 anos, 56, mora em São Paulo, entendeu? Aí também não deu certo, ela com ciúme de mim, que eu tocava sanfona na época. Ela com muito ciúme, porque naquele tempo a mulher ficava dando em cima do sanfoneiro, entendeu? Eu cabeludão, tocando sanfona. E ela começou com ciúme, foi embora para casa do pai dela, entendeu? Aí eu arrumei outra mulher, teve uma filha comigo, também não deu certo, que ela começou a namorar. Deixei. Depois peguei essa que eu passei 7 anos com ela, fui. Aí tem dois filhos também. Aí ela também botou ponta em mim. Deixei. Aí peguei outra. Tive dois filhos com ela também. Quando foi em 90 e 95, parece. A gente separou. E eu casei com outra. E hoje essa está até na justiça aqui para vender o cliente, para dar metade a ela. E ganhou. E eu vou ter que vender para dar. 7 filhos. É, Kátia, é Ana Célia, Lécia, é Lilian, Carol, Marcelo e Norma. Sanfona, eu tinha muita inveja do cara que tocava sanfona. E o Carlinho, que eu, inclusive eu toquei, o Miguel era irmão do Carlinho, mas é um sanfoneiro mesmo, que eu acompanhava ele, e me ensinou muito. Não foi o Miguel, foi o Carlinho, irmão dele. O Miguel só deu umas toques lá. Mas o Carlinho me deu um bocado de dica, o irmão dele, que ele morreu, o Carlinho. Aí eu tocava com ele, quer dizer, ele tocando, e eu, com inveja do Tom, comecei a dar uns treinos na sanfona dele. Depois comprei uma para mim, entendeu? Ele tocando na rua 16 aqui. Eu passei um ano tocando bateria com ele de noite. E ainda, ele sanfona e eu bateria. E depois eu comprei uma sanfona e comecei a tocar nos bailes aí no sítio. E isso foi em 60.
68. Ela não existe por aí, quando tinha um casamento, uma coisa, me chamavam e eu ia. Aqui dentro da cidade eu não toquei em canto nenhum. Eu via, ouvia da rádio, a música da rádio. Nesse tempo eu comecei a cantar e tocar. Eu mesmo cantando e eu mesmo acompanhando no sanfona, entendeu? Aí eu ouvia a música da rádio, aprendia e passava para a sanfona. Não, ninguém tinha rádio, não. Quando eu cheguei aqui, naquela época só que tinha, o cara tinha o rádio onda escuta, chamado de onda escuta. Aí o rádio daqui quase não tinha rádio. Aí o onda escuta pegava a rádio Tupi do Rio de Janeiro. O cara ligava na rádio Tupi para ouvir a rádio Tupi do Rio de Janeiro, porque daqui era pouca música demais, quase não tinha música, ninguém tinha rádio. Não tinha televisão, não tinha rádio, não tinha nada. O Cláudio botou a rádio ali no bairro São Luís, entendeu? Naquela ladeira lá, em cima, botou a rádiozinha, abriu a rádiozinha. Não fechou porque não era registrada. Deu a ele, o Carlinho tocava lá todo dia à noite, à tarde, 6 horas. Aí ele toca, nesse tempo eu era baterista dele, aí tocava triângulo lá com ele, e cantava um sorrozinho lá. E dia de domingo, aí o Sete Sá fez um programa de calor em cima de um caminhão. Aí eu, no dia de domingo, eu ia contar a sua piada lá. Inclusive o Cradenô ria que estava porra. Lembro de uma que o Cradenô até me repetiu. Rapaz, você contou muito pesada. Eu contei uma piada, entendeu? Que o cara foi pro tinha uma véia que mandou que o cara saiu pro mato. Aí quando chegou, a véia tava com medo, se escondendo, né? Aí o cara disse, procurei o cara. Foi mais ou menos assim, eu não lembro mais como foi direito, não. Eu sei que o cara vinha correndo, a véia estava no terreiro. Aí ele disse, a véia disse, entra aqui debaixo da minha saia. Aí ele entrou, que quando entrou, ele vinha correndo com medo de um bicho preto. E quando ele chegou lá, que entrou debaixo da saia da véia, aí quando ela olhou, estava um bicho preto em cima dele. Cadelão, viu, que sua porra. No outro dia me chamou de rapaz. Criada pesada na porra. Foi. Cantava no de tarde. E dia de domingo eu não cantava, só procurava piada. Praça não tinha praça. A praça, quer dizer, quando o Pinguim chegou, aí só tinha uma rua embaixo, lá na frente, tinha uma rua Del Trianon ali, né? Tinha uma rua, mas não tinha casa. Só tinha uma barbearia de um velho lá. E lá na frente o Tico, que era um bar, lá na esquina da igreja, entendeu? O Cine Poeria era a casa do Fidel Zé Marques. Um hotel, que era do senhor Elias, que eu me lembro só. E na frente era só mato e uma estrada. A feira terminava, começava aqui no banco de Santo André e descia até a praça, onde é a praça, é a praça hoje. Depois começou a crescer, até aí fizeram uma feira, mas não tinha, não, era só estrada de barro, um lado só. Do outro lado de cá tinha uma meia dúzia de casa, com uma calçada bem alta, lá de cima, e embaixo não tinha casa, entendeu? Aí começou a feira a crescer, cresceu até a igreja. Depois da igreja não tinha nada, era só o mato, da igreja para lá. Para a feira, para cá, entendeu? Assim mesmo, só na estrada, que na frente era mato. E quando o Francisco Pereira ganhou, Chico Pereira ganhou para prefeito, ele fez a praça, fez uma calçada e calçou a rua dele. O Cholos foi prefeito, aí a praça, já fez a Praça Marques, rodeou de calçada, entendeu?
e fez uma fonte luminosa e já tinha o Trianon, o sino Trianon. Quando eu cheguei aqui em Arapiraca, só tinha dois carros, dois caminhões que pegavam na vela para carregar a gente. Um carregava para Mucambo nesse tempo, no dia de sábado, o mascate ia daqui para lá, para a feira. E no, na segunda-feira ele ia buscar o mascate lá para trazer para a feira daqui. E batalha também, era a mesma coisa. E um jipe da prefeitura, quando eu cheguei. Só tinha isso aí. Era só bicicleta. Bicicleta eu quase não tinha. Nem tinha bicicleta não quando eu cheguei aqui. Quando eu cheguei aqui, só aqui em Arapiraca não tinha bicicleta, era só cavalo e jegue, essa coisa. Quando eu já estava no sítio, o cara foi para São Paulo, quando chegou com a bicicleta. Quando ele passava, todo mundo saía para olhar. Ninguém conhecia. Não tinha estacionamento, era uma intendência. Na rua 15, ali na esquina, tinha um hotel, por detrás tinha a intendência, pegado com a intendência. A delegacia, uma fábricazinha de vinho, sei lá, essa coisa assim. Era só cachaça e vinho, vendia lá, uma fábricazinha. E a delegacia e a intendência. Lá na frente era o negócio da energia, né? Lá na frente. Quase em frente à igreja velha. E cá, e a intendência, a delegacia e o... E tinha uma ruinha por trás ali, que na frente não tinha rua. Ruinha por trás e saía lá no negócio da energia. Naquele tempo ninguém ia preso, não. Tinha quase ninguém. Era a piraca. E o pessoal não andava com briga com isso, com aquilo. O cara dormia no meio da rua aí, fosse possível. Ninguém nem olhava pro cara. Eu só me lembro da briga que teve de Luiz Pereira Lima com os filhos. Teve um troca de tiro lá com, não sei se foi com o Zé Marco, teve uma troca de tiro lá, que essa aí ficou marcado. Na frente da casa do Luiz Pereira, os dois filhos dele, eu era três, Claudenor e mais dois, disse que trocaram o tiro lá mais uns caras lá, mas não morreu ninguém. Só morreu o filho do Claudenor, ou o irmão do Claudenor, ou já matou o primo que era filho de Luiz, Francisco Pereira, que já tinha o clube nesse tempo, matou no clube, que não era lá, era aqui onde é aquele colégio, o Lima. Ele matou o finado Lima, aí o finado Hugo, porque era primo os dois. Depois foi a guerra da peste naquele tempo, eu me lembro muito bem que foi, ficou na história isso aí. A festa da padroeira começou ali, da igreja para cá. Só do lado da rua, do lado de baixo. Da igreja para cá, até lá na esquina da rua 15, entendeu? Só onde era a feira, fizeram a festa. Depois foi quando o menino fez a praça, aí começou a fazer praça do outro lado da igreja. Aí a feira foi esticando. Aí quando até chegou na rua do peixe lá, e na rua 15, desceu para a rua 15 e espalhou. O resto do Alto Cruzeiro não tinha quase casa lá, só tinha a igreja e três casas só ali. E não tinha praça também. Aí quando fizeram uma calçada na frente da igreja, fizeram uma festa. Aí era dia de ano a festa, véspera de ano, festa lá. Fui para o Erião ainda. Depois veio esse outro campo. Hoje eu deixei de ir porque não tenho mais gás para isso, não. Eu fui muito, frequentei muito o campo do Asa. Você é do Asa, claro. Aqui não. Torço em São Paulo e Rio. Eu torço pelo Vasco e pelo Santos. Fumicultura fui sócio proprietário. Entendeu? A BB, eu visitei só, não era sócio. Fui sócio aqui também na Canafista, não tinha o clube? Era o Clube Fazenda lá, na Canafista. Eu fui sócio também no Clube Fazenda. Agora eu não fui, não.
Não, nunca mesmo vi. Chegava, falava, um falava com o outro, mas eu ficava só ouvindo. Não discutia com ninguém. Ah, toda a vida teve. Salão de beleza é a mola mestre do fuxico. Muita fofoca já. Muita fofoca. Eu ficar calado. Aí eu vou perder o cliente, né? Discutir. A minha rotina é só em casa. Eu saio muito pouco, entendeu? Porque também não aguento que tem... Eu ganho mais para beber muito. Eu tomo uma cervejinha assim no final de semana, de vez em quando. E trabalhar, porque eu ainda trabalho ainda, pouco mais trabalho. E o meu fraco é trabalhar. Se eu parar de trabalhar, eu acho que eu adoeço. Entendeu? Aí eu continuo trabalhando ainda. Quando chega o cliente, que eu tenho pouco, mas tenho, antes clientinho, chega que eu estou tendo só os meus clientes. E pronto. Tem os Alexandre. A área 07 e a Demo. A Demo de Juqueiro, a Demo morreu, né? Sou o Zé Alexandre, é o mais velho que eu tenho. Eu corto cabelo na casa dele agora. Eu vou cortar lá. Normal, ele só não tire muito, mas não me perde, por favor. Tirou o bigode. Ele me pinta em casa e eu de 15 em 15 dias vou cortar o cabelo dele na casa dele. Ele tirou o bigode, que eu disse? Tirasse o bigode, disse, tirei, que eu tava ficando velho com aquele bigode. Tinha que estar pintando. Ali a gente boa demais. Eu chego lá na casa dele, ele me recebe com carinho da boca. Vejo alguns amigos, de vez em quando há uma mulher nova aí pra sair, que vem com mulher velha, não dá nada. Não tenho mais sonho, você perde a tesão em sonho. O meu sonho é quando eu parar de trabalhar, ter um negocinho para não pedir, para não ficar dependendo dos outros. Você hoje com 100 mil conto, você sozinho, você aplica e vai viver. Cegado, né? Precisa de nada mais. Sozinho. Não tem mais aquela infância de andar por aí farrando, de, né? Não tem nada daquilo. Você vai segurar o que tem, comer o que tem que comer, beber o que tem de beber também e se manter. Pensando em ter mais saúde, porque eu cuido muito da minha saúde. Para mim, saúde é em primeiro lugar. Eu faço física e não como tudo. Não fumo, não bebo. Física, eu tenho umas barras de levantar, de andar, de correr, de caminhar. Entendeu? Comer, eu não como, não tomo refrigerante. Só como comida balanceada. Não como esses negócios de fritura, de negócio de essas coisas, não como nada. Só como carne de porco e bode, entendeu? Feijão, arroz e macarrão. De noite gosto mais de uma batatinha, né? De noite, porque eu faço física, né? E tomo uns complementos para ajudar na A novidade diz que é a televisão. Eu, na televisão, eu faço aquela. Os caras assistem aqueles programas de física, dessa coisa, aí eu faço. Eu me ligo por ali. Eu acho que daqui a 5 anos eu não estou mais com negócio, não. Não estou mais com salão. Quando eu deixo vender aqui, eu não vou botar mais salão, porque eu não aguento. Vou ficar trabalhando, botando na internet, para atender nas casas dos meus clientes, quando eu estiver bom, eu atendo na casa dele, e acabar com o salão, porque dá muita dor de cabeça. Responsabilidade de você trabalhar com gente, principalmente gente que não é fichado, é autônomo, fica muito difícil você trabalhar, porque cada um tem um custo, cada um quer mandar de um jeito, cada um quer, vem a hora que quer, sai a hora que quer. E enche o saco, entendeu? E eu já cansei. Cortar o cabelo, passou a maquininha, né? Não tem mais cabelo. Só a maquininha e tá pronto. A barba eu mesmo faço. Pronto. Sempre foi... Não, eu fiz naquela ali, eu usei um tempo aquela barba ali. Mas foi pouco tempo. Eu não gosto de barba. Entendeu? Porque eu tinha uma mulher na época, ela disse, use barba. Mas depois eu desisti.
Foi o doutor, foi o deputado que ligou para mim. Ele disse que falou com que ele é criado do Marcelo, meu filho, né? Aí ele falou com o Marcelo disse, pô, pai, ele é muito velho aqui, era, contou a história a ele. Aí ele disse, eu vou ligar para ele. Aí ele me chamou, convidou, você pode? Posso, pode, mas posso fazer, pode mandar para cá. Achei bom demais. Bom demais. Fiquei muito alegre com isso. E agradeço muito a ele, a vocês e a ele principalmente, né, que se lembrou de mim. Quando a gente é lembrado, a gente não esquece mais nunca. Falando o seguinte, eu queria que todo mundo tivesse muita paz, muito amor, muita saúde e que tratasse todo mundo bem e que respeitasse os direitos de quem tem direito, que respeite o direito dos outros para os outros respeitar o seu e ter muita fé em Deus e poder tocar o barco. É, eu agradeço aos meus clientes, foi quem me botou onde eu estou. Foi com meus clientes, que se não fosse eles, eu não tinha nada, entendeu? E só isso, tem que agradecer a quem me ajudou. Quem me ajudou, eu não agradeço. Bom, eu agradeço muito vocês. Fico muito agradecido com vocês, com o doutor, com o deputado que me convidou. Agradeço muito e... Estou às suas ordens para qualquer coisa, se precisar de mim para mais alguma coisa, entendeu? Meu voto já é dele há muito tempo, o meu filho também, né? E eu achei bom, gostei demais. Beijo, beijo. Um abraço e um beijo, tudo de bom. Muita saúde, muita paz.